Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos ao primeiro MTC, essa batalha de piadas infames que ganha quem conseguir fazer o outro rir. Mas, antes disso, eu gostaria de agradecer ao feedback de todos vocês nos últimos vídeos de Bad Rock Time. Inclusive, olha aqui, o Lucas do dia 16 não é do dia 15, não. Eita, ainda bem que não filmo quando morro. Se você não entendeu, é porque você não viu o vídeo passado, hein? Ele vai aparecer aqui agora. O Misael Tomás comentou: amo seus vídeos, são relaxantes. É quase uma banheira de hidromassagem mesmo, meu vídeo. Só quando a Si entra, daqui a pouco ela vai entrar, vai estragar o clima do vídeo, que vai ficar complicado. O Igor Natali. Aê, mais um vídeo desse quadro. Amo demais, hein? É, a gente também. Vinícius Soares comentou aqui embaixo: a morte bizarra do Dil foi a melhor. Com certeza foi a melhor parte do vídeo. E por último, o Canal Gamer. Esse quadro é muito legal. Qual quadro que ele tá falando? Se aquele quadro que a gente coloca na parede? Eu acho que sim. Eu só tenho esse quadro legal mesmo desse programa. Eu nunca fiz nada com você. Antes de continuar esse vídeo, eu tenho um aviso muito rápido pra te fazer. É o seguinte, esse vídeo é um teste de resistência. Vamos ver se você vai conseguir ficar até o final. Eu já tô te avisando agora. As piadas que você vai assistir agora são as piores do planeta. Então, toma cuidado e lembre-se, é um teste de resistência. Quem ficar até o final, comenta aqui embaixo o que eu quero saber. Esse vídeo é um oferecimento. Explodiu! Os melhores fogos de artifício para a sua festa. Cripeal Matinal Kellogg's. Uma explosão de sabor para o seu café da manhã. E hoje, nós temos eles. Só que hoje, como vai ser uma batalha, não sou eu que vou apresentar. Vai ser essa menina aqui no meio. Celisa, nossa apresentadora, venha para nos falar mais sobre os convidados da batalha de hoje. Oi, gente! Deixa eu pegar o meu lugar no pódio aqui, porque... Espera aí. Deixa eu te perguntar uma coisa. Não. É pódio ou não pódio? Eu falei tanto com Deus, né? Nem começou e já tá nesse nível, gente. É isso que dá. Vocês estão vendo, né? É isso que vocês... Vocês estão preparados pro que tá por vir? Eu acho é que nesse eu... nível... Pra baixo. Provavelmente. Eu só espero que ninguém se desinscreva, porque corre o risco. Mas o dislike tá garantido, pode deixar aí já, desde já. Então, preparados ou não, está começando agora o MTC, o maior campeonato de trocadilhos do Minecraft que este planeta já viu. Aqui pode tudo. Não, mentira. Não pode mutar o telefone aí, gente, o Discord, pra fingir que não tá rindo, que dá pra ver aqui, hein? Mas fora aí, pode tudo. Menos falar da mãe. Também não pode falar da mãe, que aí já é sacanagem. Pode tudo. Só não pode não rir. Aliás, não. Pode tudo. Só não pode rir. E agora com vocês, nossos participantes. Na sua esquerda, vestido de camponei, ou jardineiro, o que é isso aí, Ken? Jardineiro. Nossa. Começou bom. Começou. Mano. O nosso jardineiro do submundo, deus de todo servidor, Campos. Jardineiro da Deep Web. Essa piada aí foi... é muito deprimente, viu? Nossa, eu já vi que ele ia fazer todos os trocadilhos com meu nome impossível, cara. Eu tô ferrado, morri todos. A situação tá feia aqui, viu? Ele já tá começando a ficar desesperado. Ele tá deprimente. Deprimido. Eu acho desnecessário. É, já tá demais, gente. Eu tô aqui por causa que falaram que iam ter netherite de graça. Tô esperando. Cadê? Cadê? E no centro? Nós temos o anfitrião deste canal, aquele, o manjador dos Paranauê da Bedrock, pós-doutorado especialista em piadas do... E no centro nós temos o anfitrião deste canal, aquele que é o nosso manjador dos Paranauê da Bedrock, pós-doutorado especialista em piadas ruins, campeão supremo cinturão tio do pavê, Dil Quaze. Aê! Hoje eu tô aqui, eu não vim pra ganhar, nem pra perder, só pra ganhar mesmo. Então, sinto muito, mas hoje
Não vai ter chance pra ninguém. As minhas piadas são as melhores. Eu fiquei a semana inteira me preparando psicologicamente para isso. Eu tô aqui porque o KB teve essa ideia horrível, não tinha outra coisa pra gravar e a gente não quer mais gravar TikTok porque é chato. E à nossa direita, nós temos ele, dono da cabeça mais grande desse servidor, primo distante da rainha de copas, KB! Só vim aqui porque falaram que ia ter um anão. Eu só vim aqui pra ver o anão. Eu vim aqui pra brilhantar esse canal porque eu sou Dilvina. Preparados? It's time! Qual o bloco do Minecraft que está sempre em uma relação? O bloco do Minecraft que está sempre em uma relação? Exato. A flor. Uma relação linda com a natureza. Não, o diamante. Nossa, você não entendeu, velho. Vai ser complicado isso. Diamante. Ah! Seria melhor se essa piada fosse qual que é o bloco que não é fiel. Para de estragar minha piada, eu tô triste agora. Qual o esporte preferido do porco? Não sei. Comer. O ping-pong. Qual o bloco do Minecraft que vive no baile funk? Areia. Tá sempre descendo. Não, o rebolo. Ótimo. Isso aqui vai ser demorado. O que o villager nunca ouviu da namorada dele? Legal. Qual o item de Minecraft que você só pode pegar de dia? Ah, não, vou embora. Roubou minha piada, velho. Roubou minha piada. Não. O diamante. Você roubou minha piada, velho. O que o Creeper disse para o Steven quando a casa dele ficou pronta? Acabum? Não, o Creeper não fala, ele só explode mesmo. Perdeu. Ele riu. Perdeu. Ele riu. Ele riu. Acabou. Perdeu. Ele riu da própria piada, que burro. Realmente o Kennedy, ele... é um competidor desafiante, mas a gente conseguiu contar as piores piadas e no final ele riu dele mesmo. Que era esperado dele já. E agora para o round 2, KB e Jill. It's time! Eu tenho uma reclamação. Diga. Eu acho essa disputa uma disputa de covardia com a minha pessoa. De quê? Por causa da... Porque... Por Kennedy? Já perdeu? Já perdeu. Já tá perdeu. Rindo aí? Nem começou. Tá. Nem começou, então eu perdi. Rio perdeu. Se Rio perdeu, porque já começou. Nossa, já eu não pode rir, velho. Ela... Não. Já ela foi, já foi, deu a hora. Não. Todo mundo comente nos comentários. Sou pra... muito bom. Defina se ele perdeu ou não. Porque pra mim ele perdeu. É, mas vamos dar mais uma chance aqui. Vamos começar de novo. Mas não vai, falha a sua reclamação aí. Não vou fazer a reclamação mais também. Não, depois eu ri de novo, vocês vão falar que eu perdi. Vambora, cabelo. Ô, Dio. Oi. Você sabe qual que é a roupa do Minecraft que adora crossfit? Não. A armadura que malha. Horrível, gente. Ele riu, mas foi tão ruim assim. O Campos riu dele mesmo, não tem parâmetro ali. Eu fiz ele mesmo. Se o Creeper fosse abrir uma loja, KB, qual seria? Não sei, Zé Bombinha. Não, é a Creeperia. Parece mais nome de sorveteria. Achei que ia ser a Kabum. Ela ganhou, mas já foi muito melhor, velho. Sim, muito melhor, velho. Você sabe por que, que as pessoas do Minecraft viviam em harmonia com os Creeper antes de 1888? Não. Porque não tinha sido inventado os explosivos ainda. Alguém? História. A gente vê por aqui. Tá vendo? Cultura. Cultura por essa cabeça aí tá cheia, né? Qual é a banda que o Wither odeia ouvir? É Bee Gees. Não, é a Bad Rock Chili Peppers. Acabou o arsenal aí, KB? Acabou minhas piadas, velho. Ah, não. Então,
Que história é essa? Errou! Qual o item com mais experiência do Minecraft? Nem ideia. O frasco. Muito bom. Isso era piada ou uma curiosidade? Porque foi muito sem graça, deve ser curiosidade. Né? Qual a parte do Creeper que ele mais gosta? Não sei. O bum-bum! Realmente, o Campos não é parâmetro. É, o Campos não realmente ele ia perder em todas, né? Qual é o meu feriado favorito? O carnaval. Por quê? A dos blocos. Não vale! Ela pegou minha piada! Ela só descontou o meu diamante que você roubou. Qual o mob mais rico do Minecraft? É a Jaguate Rica. Mas é, será? A Jaguate Rica! Eu sou rica! Eu sou rica! O que que o Creeper falou pra namorada dele? Acabou? Sim. O que que o Steve tava fazendo cavando perto de uma árvore? Não sei. Procurando a raiz quadrada. Tchau. Depois dessa não tem como. Agora licença. Deixa eu fazer uma aqui. Deixa eu fazer uma aqui. Faz. Sim, essa você entende. Essa você entende muito bem, ainda mais depois do vídeo anterior. Lá vem. Qual a bala que pode ser montada no Minecraft? Uma bala? Isso. Que pode ser montada no Minecraft. Não peguei a referência. Os jumentos. De novo. Ganhei. Não ri de nenhuma. Os jumentos. Muito bom. Vocês viram? Que o nível dos trocadilhos estavam abaixo do aceitável. Então, por isso, você que tá aí em casa agora aí assistindo esse vídeo maravilhoso, você vai deixar aqui embaixo quem foi o melhor. Quem contou as piores piadas, no caso, os maiores trocadilhos e de quem você riu mais, ok? E aí, no próximo vídeo, a gente vai pronunciar qual foi o vencedor mais, ou a vencedora. Né? Ô Cis, você vai ficar jogando abelha aí? Você vai ferruar a minha vida. É mensagem subliminar, que quem ganhou fui eu. Eu não ri de ninguém. Eu tô indo embora. Tchau pra vocês. Gente, tchau. Deixa aí nos comentários. Quem acha que eu ganhei, digita. Escreve aí, abelha. Sai daqui, garoto. Não. Digita abelha aí, gente. Eu ganhei. E se eu não ganhei, eu cheguei coisa lá. Já acabou, Kennedy. Precisa mais piorar as coisas. Já acabou esse episódio. Tá certo isso aí, não. Sabe o quê? Se no Rio da Piada, não deu certo. Tem que rever esse negócio aí. Senhor presidente, qual que é a sua opinião sobre a 1.17? O ponto 17, eles têm que arrumar esse negócio do Village. Porque se não colocar tudo nos cantos aí, ó, dá tudo errado. Não gostei desse negócio, tô nervoso, vou embora.